mostrar pra vocês minhas paletas da coleção das vilãs da Vult, tá? Eu sei que é uma coleção que já saiu de linha, mas vocês podem encontrar ainda em alguns sites. Tá pagando um pouco mais caro, mas eu vou mostrar elas pra vocês. Primeiro eu vou mostrar assim. Ela é de papelão, tá? Papelão. Aqui em cima tem um espelhinho. A cor da vilã. E aqui são as cores, tá? Eu vou mostrar só algumas cores. Eu vou mostrar só algumas cores, tá? Então, essa primeira aqui, na verdade, são três. Eu tenho as três da coleção. Essa primeira aqui é a da Evil Queen, que ela é roxa. Daqui do espelho e tal. Ela vem com esse plastiquinho. Daí você tira o plástico. Tira pra mostrar pra vocês. E ela é assim. Ela é muito pigmentada. Vou pegar o preto. Ela é super pigmentada. Então, deixa eu limpar aqui. Essa aqui são mais tons de roxo. Ó, roxo. Esse aqui é um roxinho. Azul, chumbo, preto. Aí tem um prata, um bege. Todas têm shimmer. Algumas têm mais. Esse preto tem mais. O resto tem shimmer, mas tem pouco. E ela é assim, ó. Muito pigmentada, tá? Vou pôr o plastiquinho. Daí a próxima é da Cruella de Vil, que é essa vermelhinha, também de papelão. Aqui atrás tem as informações e as cores também tem aqui atrás. E ela é feita na China, tá? O que é ruim. Aqui vem a foto da Cruella e tal. E eu vou tirar o plastiquinho dessa também. Cada uma tem 8 tons de sombras, tá? Esse aqui é assim. Vem tom de vermelho, vinho. Esse aqui vem uma, duas, três opacas. É a preta, a bege. E essa daqui, azulzinha, é opaca. E ela é muito pigmentada. Vou mostrar pra vocês, ó. Super pigmentada, tá vendo? E são esses 8 tons de sombras. Daí vou mostrar a outra, que é a da Malévola, tá? Que era a que eu mais queria e foi mais difícil de achar essa aqui. Daí aqui tem os tons de sombra. Cada sombra, deixa eu ver, tem 1,6 gramas. E ela é assim, um espelhinho. Tirar o plástico também, porque esse plástico vem colado, tá? E aqui tem os tons de dourado, que eu amo. Esses são, tem brilho, tem shimmer. Todas têm shimmer. Tem um, essas aqui tem mais. Essas aqui vem menos. E daí tem um begezinho. Um dourado. Olha que pigmentada. Aqui é um melê de preto da outra sombra. Vou pegar essa aqui com esse dedo. Olha que pigmentada. Essa aqui e essa aqui, muito pigmentada. E são essas as paletas, tá? Eu paguei 33 na minha cidade. E essa da Malévola eu acho que eu paguei 30. Eu paguei 35 lá na 25 de março, indo pra Liberdade numa farmácia. Então eu vou falar o seguinte pra vocês. Pra quem quer fazer coleção, tudo bem. Mas quem não quer fazer, não precisa ter essas paletas. Você acha sombras parecidas, unitárias, mas se você quiser fazer coleção, realmente elas são muito bonitas, são bem acabadas, são boas mesmo, super pigmentada. Mas agora não tá muito fácil de achar, né? Provavelmente não tem mais em alguns sites, algumas lojas devem vender, mas devem vender super caro. Então é isso, meninas. Vou mostrar só um pouco das cores das paletas pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!